Agora eu vi que você não tirou o olho do meu cacetão. Ai, que delícia. Mas você não é da igreja, irmão? Aleluia! Ai, que delícia. Não, não vou pegar, não. Deixe de ser fresco. Amiga, quanto tempo na seca? Há uns 4 anos. 4 anos, amiga? Você voltou a ser virgem, não? Voltei. Agora com isso aqui, Despertou de novo, amiga? Ela te algema. Se essa mulher me algemar, já era, ladrão. Era, né? Já era. Formamos um par aqui, gente. Gruda aí. De novo. Mas você já pegou nenhum cacetão? Não, nunca peguei. E não quero pegar não, deixa quieto. Sua oportunidade é agora. Eu passo a vez. Como? E algemado, você já foi? Minha Nossa Senhora do Céu. Agora você tá preso comigo pro resto da sua vida. Vambora. Gente, viram de perto. Pois, gente, nós estamos numa vista privilegiada. Parabéns, ATI, pela linda festa. E lógico, agora o show é por conta de Israel e Rodolfo. E com muita resenha com comédia de família. Porque tudo que eu quero é proibido, faz gostoso. Sua boca é o mel, deixa eu lambuzar de novo. Na cama cê tem talento, cê manda dos movimentos. Tem de tudo, só não tem sentimento. Na cama cê tem talento, cê manja dos movimentos. Vamos assim, Mas o que você tá fazendo solteiro, bicho? Você prefere levar um tiro ou um beijo meu? Se cria vergonha na sua cara. Vai sem graça. Essa não tem como falar. Falha, não falha. Não vale, não falha. Não falha. Você conhece cacetete? Cacetete? É. Conheço. E cacetão? Sai fora. Aqui, ó. Quer não. Eu não acredito no que eu ouvi. Não quer não. Quer não? Festa boa, chama na capa. Que diabo é isso? Pega aqui no meu cacetão. Você vem só a polícia. Vi, pega aqui. Pega aqui, rapaz. Quer não, não gosto. Rapaz, você tem medo de pegar no cacetão, bicho? Pô, sou bonito, trabalhador. é claro. Dono de fazenda e o pau tora. Lógico, tá certíssimo. Lógico, se elas não me valorizam, eu me valorizo. Se precisar de um cacetão e do algema, eu te empresto. Positivo. E mulher só gosta de falada e algemada. Gosta pra caralho. Tapa na mente. É isso aí que tem que fazer, se não fizer tá errado. Poxa, tem que ser bruto, russo e sistemático. Gostei, hein? Tá de parabéns. Na cama cê tem talento, cê manja dos movimentos. Tem de tudo, só não tem sentimento. Na cama cê tem talento, cê manja dos movimentos. Você nunca tinha pegado? Nunca. Primeira vez. Primeira vez. E algema, você curte? Não. Não. Não curte, amiga? Não. Eu sou da paz. Eu ia levar você presa. Fih, você tá lascada agora. Não, tô lascado nada, tô de boa. Agora você vai fazer tudo que eu mandar. Não, pegar o cacetão. Você conhece o cacetete? Conheço, E o cacetão? só o meu. O meu você não quer conhecer, não? Mas o meu é maior que esse aí, hein? É mentira do caralho. Alquiades, volta pra mim, por favor. Me namora sério dessa vez. Não volta não, que ela não presta não. Não, mas eu traí, mas sou fiel. E a filha, você tá igual aquela música, prostituto, vagabundo. Não vale nada! Essa mesmo. Te ligando e só chamando. Prestar, amiga. Mas eu prestei. Duas Conta, ó, fofocalizando agora. Conta tudo aqui. Ela nunca prestou, viu? Nunca, nunca, nunca. Amiga, nós queremos saber. Nós queremos saber. Ela presta ou não presta? Ela presta, mas ela ilude bastante. Um moço bonito, bem vestido, o que faz sozinho aqui na festa? Ah, tô procurando uma boiadeira aí, né? Tá difícil de achar, bicho. Que é isso, meu filho? A procura Calma. das mulheres de chapéu preto hoje. Graças a Deus que eu tô de polícia, né? Graças a Deus. Deixa eu perguntar um negócio pra vocês. Vocês já viram um cacetete? Rapaz, eu não gosto desse negócio aí.
Não gostei da ideia também, não. E o cacetão, já viram? Graças a Deus, não. É doida! O momento de glória de vocês chegou. Tá de boa? Rapaz, esse negócio eu não gosto, não. Eu gosto é da fruta diferente, sei não. Não gosta? É doida, tô fora. E nem algema também, nada? Ah, depende, né? Depende da proposta ainda. Se fosse a proposta ainda não. É doida! Tá brincando comigo? Fia, você anda no meio desse clã? Não, não conheço ninguém. Não conhece, né? Já pegou no cacetão? Eu tenho espelho em casa. Deixa eu pegar no meu. Rapaz, o bicho é... Gostei. Meu sonho era ser preso, podia prender eu, né? Mas sem nada brusco, assim, né? Ah, a gente vai conversar, né? Menina pecuária, não para, senta aqui nós tem dinheiro, mas usa chapéu de palha, não para, senta aqui nós tem dinheiro.